Meu nome é Tiago Crateus, eu sou iniciado no Candomblé e no Candomblé eu sou conhecido como Tiago de Oxum. Eu levo o nome do orixá para o qual foi feito. Como foi, Tiago, que começo da tua vida assim, com a espiritualidade, esse teu primeiro contato, como foi que iniciou? Aos 16 anos de idade, eu conheci a doutrina espiritualista cristã Vale do Amanhecer, onde ingressei, fiz todos os ritos de iniciação e lá permaneci por 10 anos. Então, o meu despertar missionário, o meu despertar mediúnico foi no Vale do Amanhecer. Depois de lá, eu conheci o Candomblé. E na casa de Adeilson de Logunedé, eu me iniciei, escolhi essa casa. Acredito que também essa casa me escolheu, porque existe essa mão dupla, nós acreditamos que também somos escolhidos. E lá eu me iniciei em 2013, estou completando agora também 10 anos de iniciado. Me fala um pouco hoje do Candomblé. Um dos motivos que me levaram a ser do Candomblé, a procurar o Candomblé, a me dedicar, é o fato de que a nossa experiência com o orixá, ela é livre. Então eu não preciso estar inscrito nos muros ou no espaço do terreiro para que eu possa ajudar pessoas. Então, fora de lá, eu consigo fazer atendimentos com jogo de búzios, eu consigo fazer limpezas para pessoas que também precisam, que me procuram, trabalhos que sejam para abertura de caminho. Então, essa fluidez que eu sinto em relação à religião, ela para mim foi muito benéfica, porque isso se comunica com um lado meu de caridade, de ajudar. E sendo do Candomblé, eu consigo. Eu vejo, a gente vê algumas limitações, né, algumas doutrinas dessa coisa do levar a doutrina para fora dos muros do templo, né? E às vezes você quer praticar a caridade e tal, e tem algumas. E aí, esse o diferencial é essa liberdade, né, que tu tem de praticar a caridade onde for, não é isso? Sim. Esse atendimento numa pessoa com enfermidade, coisa do tipo, como é que funciona? Sim. Com base nos nossos saberes ancestrais, nós, quando vamos, por exemplo, fazer uma limpeza, um trabalho para um fim específico, uma pessoa que está acamada, uma pessoa que precisa de caminhos para conseguir um emprego, uma pessoa que está em algum quadro de ansiedade, depressão, nós utilizamos de elementos da própria natureza, grãos, favas, pós sagrados, e nós passamos esses ingredientes no corpo para produzir uma troca de energia, para alimentar a energia que precisa se desprender dessa pessoa e para que uma energia que esteja lhe faltando possa ser inserida no seu corpo. Então, dessa forma, com limpezas, esse é o nosso trabalho de corpo a corpo. É nesse momento em que eu tenho contato com o consulente, como, por exemplo, existe a entidade que atende o paciente na Umbanda. Então, no Candomblé, nós temos esse corpo a corpo de conversar com a energia e de fazer uma troca de energia com o corpo de quem nos procura. Certa vez, me procurou uma pessoa que estava passando por um momento, um quadro depressivo, muito cabisbaixo, muito sem querer se comunicar com as pessoas. E eu lhe preparei um ebó para a retirada de energias negativas, né? E para também trazer um pouco de prosperidade. Ao terminar o ritual, depois de a gente ter passado todos aqueles grãos, depois de a gente ter rezado aquelas cantigas, a pessoa entrou em um sono profundo e acordou quase que 24 horas depois da limpeza. Isso demonstrou que ela estava se mantendo com uma energia que não era dela. Mesmo essa energia fazendo mal e ela se desprendendo e este sono a encontrando, essa energia lhe mantinha de pé, mas não era uma energia que deveria estar dentro. Então, no momento em que nós damos de comer a esta energia, de forma bem figurada, oferecendo esses grãos, passando eles no corpo, essa energia alimentada, ela se desprende. E aí foi onde esse sono foi a revelação de que realmente tinha algo que precisava se desprender daquele corpo.
E aí depois do sono essa pessoa acordou bem e teve um quadro de melhora, de evolução bem significativo. E Tiago, como é que tu se sente assim, podendo ajudar, usar do teu dom, da tua mediunidade para poder ajudar as pessoas a praticar a caridade? Toda caridade é uma oportunidade de nós também nos ajudarmos, né? Nos ajudar-se a si. No momento em que eu consigo entregar para alguém um alento, um bem-estar, aquilo me influencia, aquilo se infiltra e aquilo permanece em mim. Então, a caridade é sempre uma oportunidade feliz e nos faz entender, de fato, nossa missão no mundo, né? Sobretudo a mediunidade, que é uma condição natural que todos têm, alguns com mais fervor, com mais sintomas, outros nem tanto, mas todos têm. Então, é muito valioso encontrar na nossa mediunidade um caminho de alento e de alívio para alguém que possa estar precisando. O candomblé é também um lugar de refúgio. Nós nos aquilombamos, nós nos juntamos para que as nossas semelhanças, as nossas identidades se preservem naquele lugar. Então, é a nossa crença, é a forma que nós nos vestimos, são os preceitos que nós carregamos, que dias da semana, o que fazemos neles, o que não devemos fazer. Então, tudo isso é uma forma de se autoproteger também. Então, o candomblé também é um local de enfrentamento social. Ele tem essa face também. E aí, quando tem a questão dos ibejes, com o sincretismo, né, com a chegada dessa religião africana no Brasil, houve a necessidade de as coisas serem interpretadas à maneira cristã, que era a religião predominante na época. Nesse momento, os ibejes, que na região da África onde eles viveram, a incidência de irmãos gêmeos é muito alta, e eles são duas divindades gêmeas, eles foram sincretizados em Cosme e Damião, né? Que na verdade são europeus, né? São santos europeus. E é tanto que em setembro é muito comum ter, ou em outubro, algumas pessoas fazem no Dia das Crianças, é muito comum ter a festa de Cosme e Damião, onde se agrada as crianças, né? Onde as pessoas fazem o caruru, fazem o arroz, fazem o frango, o vatapá, servem para as crianças, junto com balas, doces, brincadeiras. Nesse momento também se invoca os erês, que são espíritos de crianças, que estão ligados ali aos orixás, às divindades da pessoa, e que representam uma energia brincante, uma energia inventiva, divertida, uma energia acordada, né? E que nos conduz, nos traz muita felicidade. Quem bem espera prosperidade, agrada essas crianças, todas as crianças, na verdade. Qualquer criança, ela é símbolo do que eu posso estar preparando para o amanhã, do que eu posso receber amanhã. Eu dou esta criança hoje. Por muitos anos, os terreiros foram lugares de matar a fome das pessoas. Antigamente, principalmente, as casas, quando davam festas, toda a comunidade sabia que naquele dia, na festa do orixá, todos iam comer. Porque os terreiros sempre têm prosperidade, nesse sentido de ofertar comida, de ter comida para todo mundo, de todos sentarem à mesa, de todos participarem do banquete. Então, essa também é uma prática ancestral. E por muitos anos, os terreiros antigos, os maiores terreiros hoje, eles serviram como ponto de apoio para matar a fome da comunidade. Nesse sentido de que, tendo festa, sempre tendo toque, sempre tendo cerimônia, sempre terá comida. E todo mundo que entrar dentro do terreiro, quiser apenas assistir da janela, vai ser oferecido um prato de comida para essa pessoa também. Então, é um outro lado que essa religião tem, né, e demonstra. Em África, todos os domínios dos orixás são bem definidos, né?
A maioria das cidades onde o orixá é cultuado possui um rio. Todos esses rios são rios de água doce e eles matam a sede das pessoas que ali vivem. E esse rio também serve para a agricultura e para todas as extensões das necessidades básicas e humanas. E aqui no Brasil, também fruto do sincretismo, foi necessário escolher novos domínios geográficos para alguns orixás, a exemplo de Iemanjá, que hoje é o orixá mais cultuado. A festa do 2 de fevereiro, ela é uma festa abrangente, né? Aglutinante, atrai muita gente, muito consumida. É uma festa, eu diria, pop. E então, existe... Todas as pessoas no dia 2 de fevereiro não sentem qualquer preconceito em dizerem que estão agradando Iemanjá, diferente, às vezes, de Exu, de um outro orixá que não tem conhecimento, né? Então, por exemplo, Iemanjá, como eu ia falando, ela ficou com o domínio do mar. Então, as pessoas se referem a Iemanjá como a senhora das águas salgadas. Sendo que na África, Iemanjá é dona de um rio de água doce. Então, essas realocações foram necessárias porque uma religião nativa daquele lugar, ela precisou ser adaptada a outro. Nessas adaptações, ocorreram algumas distorções, por conta que foi uma adaptação permeada pelo colonialismo, permeada pela branquitude, né? Permeada por todos esses detalhes do cristianismo. E isso foi pesando em algumas traduções do sincretismo, porque Exu, por exemplo, não tinha um santo correspondente, como São Jorge, que teria São Sebastião. São Jorge, São Sebastião seriam Oxóssi, seriam Ogum. Oxalá seria Jesus. E para Exu ficou o diabo. Apenas porque Exu é o orixá da comunicação subversivo. Exu mata um pássaro amanhã com a pedra que ele atira hoje e mata um pássaro hoje com a pedra que ele atirou ontem. Então, por essa subversividade, atribuíram o diabo a Exu, sendo que o diabo é uma construção cristã, né? Ele não existe na filosofia iorubá, em nenhum local do panteão africano não existe a presença do diabo. Isso é muito importante falar, isso é muito importante, né? Fazer essa explicação de que Exu não é diabo, Exu nunca foi diabo. Quais são as entidades que te incorporam? Eu sou iniciado para Oxum, né? Oxum é o meu orixá de cabeça, como falamos, é o orixá que primeiro se apresentou, que primeiro professou a verdade e a vontade de ser minha mãe, né, de ser minha dona. Então, Oxum é o meu primeiro orixá, quem manifesta em mim naturalmente. Em seguida, eu tenho Oxóssi, que é o meu segundo orixá, mas eu não manifesto de Oxóssi, uma energia que apenas eu cultuo, invoco, porque há uma ligação muito íntima entre Oxum e Oxóssi, porque ambos aprenderam a caçar, a viver juntos, tiveram um filho juntos também, então há uma ligação. Boa parte das pessoas de Oxum tem Oxóssi também. Além disso, eu tenho o meu Erê, que se chama Faizão, então ele seria a energia criança, inventiva, brincante, acordada de Oxóssi, porque Faizão é uma ave considerada de caça, então já tem uma ligação com Oxóssi, que é o deus da caça. E eu também tenho boiadeiro. Eu tenho um boiadeiro que se chama Araguaia, que já se apresentou há muitos anos, já contou sua história, e que samba, bebe e fuma charuto. Ora o ireloia o ebe, ora o ia elegibe, ireloia o ebe, ora o ireloia o ebe. Ora o ia elegibe, ireloia o ebe. O caboclo encantado, o boiadeiro, o baiano, eles utilizam beber o vinho, ou a jurubeba, ou a jurema, ou a cerveja preta, e fumar o charuto, ou o cachimbo, ou um cigarrinho de palha.
Esses dois elementos são utilizados para que, no momento daquela manifestação, daquela energia presente, as energias se desprendam do corpo do médium, esse ectoplasma entre em contato com o dos demais presentes, né, no festejo, na cantiga, na louvação, e tudo que for de mais profundo, que as pessoas muitas vezes tentam esconder, tentam guardar, tanto o fumo quanto a bebida fazem isso vir à tona, isso ser revelado. Então é como se fosse dois códigos, duas chaves para abrir muitas negatividades, muitas repreensões, muitos sentimentos reprimidos que possam estar dentro de algum desses presentes e que eles possam, nesse momento, trabalhar, abençoar, curar, tratar todas essas mazelas que podem estar com qualquer um dos presentes. Nós não devemos deixar aribés nos lugares, nem deixá-los na beira dos rios, porque a natureza não vai engendrar esse material. Há uma grande efusividade no dia 2 de fevereiro de ofertar barquinhos com pentes, com perfumes, com joias para Iemanjá, sendo que ao chegar no fundo do mar, isso não vai ser engendrado pelas águas, nem pelos animais que ali estão. Então nós ferimos o cíclico, que é um dos mistérios do candomblé. É preciso que haja o ciclo. Essa energia que eu alimento no corpo de uma pessoa que se desprende, ela vai para um lugar, esses grãos vão para outro, servem de alimento para outros animais, peixinhos, pássaros ou algum bichinho que vai passando ali. Então, no momento que eu firo esse cíclico, eu não estou agradando o orixá. É preciso que nós saibamos que a natureza só pode receber aquilo que serve para ela comer. Existe um ditado iorubá que diz: Kosiewe, Kosiorixá. Sem folha, não há orixá. Todo orixá tem a sua folha. Por toda a volta, nós temos alguma folha que pode ser utilizada num banho, que pode ser utilizada numa oferenda, que pode ser utilizada num ebó. Existem as folhas quentes, existem as folhas frias, as folhas que atiçam, as folhas que acalmam. Aqui nós temos o padê, que é uma comida que vamos entregar a Exu, porque Exu é o princípio de tudo. Exu abre todos os caminhos, conhece todos os caminhos e não deixa que a gente se perca no caminho. Então, para eu entrar na mata, logo ali nas imediações, eu despacho o padê e peço licença a Exu para ser conduzido até os domínios de Oxóssi, que são as matas. E aqui nós temos o Axoxô. Esse axoxô é uma comida para Oxóssi, é feita de milho, milho cozido, refogado no azeite, na cebola e com as lascas de coco. Tudo que um caçador precisa para ter força dentro da mata para caçar. E aqui então nós temos uma oferenda para caboclo, para boiadeiro. Também com alguns dos elementos que eles precisam para que dentro da pega do boi, em cima do cavalo, dentro da mata fechada, eles tenham uma comida para que rapidamente eles ganhem energia e não caiam, não se percam. Tudo no candomblé começa por Exu. Em seguida, Oxóssi, porque aqui nós estamos nas matas, para encontrar boiadeiro. Cheito, marrumba cheito! Laroyexu! Agô Mojubá, Exu Tiriri Lonã, Bará Mojubá, Laroyê. Ok, Aru. Ok, cara. Ó, Deta Faraó, ó, Deco Queimaó.